mobilidade elétrica veio para trazer mais agilidade, economia, facilidade para o seu dia a dia. Com uma mobilidade elétrica, você chega no seu trabalho de uma forma muito mais tranquila e econômica também. É, na mobilidade elétrica, você não tem consumo de gasolina, na maioria dos modelos não precisa CNH. Vai gastar em torno de 30, 60 centavos em cada recarga numa bicicleta que varia de 6 a 8 horas. Então, imagina, com 8 horas você vai gastar 30 centavos de energia para andar uma média de 45 quilômetros. A gente está bem feliz. É, a gente é uma loja pioneira. Foi a primeira loja de mobilidade elétrica em Tijucas. E a gente tem trazido muito essa conscientização para a população de Tijucas e região da facilidade, da economia, da praticidade para as pessoas que trabalham em colégio, por exemplo, ou que precisa se deslocar de um bairro para o outro. Ela vem realmente para somar na qualidade de vida das pessoas. A gente espera muitos clientes aqui, mesmo que seja por curiosidade, para a gente poder estar explicando melhor o nosso produto. A nossa expectativa é poder ajudar o cliente no nosso dia a dia. É, em questão de economia de combustível, economia de tempo, anda na ciclovia, é muito prático, é muito bom. Economizar teu tempo e a praticidade, economizar no teu bolso. É um produto que veio para ajudar, né, pessoal no dia a dia, e sem contar, pode passear com a família, não tem limite de idade. É muito bom, vale a pena.